linda, meus amigos! Começando mais um dia por aqui. Estamos em Floripa, Santa Catarina, no Brasil. Olha isso aqui. Tudo isso aqui são coisas que a gente ganhou no nosso encontrinho. E mais algumas coisas também que a gente vai levar para nossa casa na Kombi. Agora imagine, isso aqui basicamente é o tamanho da nossa casa. Temos que levar tudo isso e fazer caber nos nossos armários. E, gente, a gente tem que ir para um avião com tudo isso. Eu estou simplesmente desesperada, porque é isso aqui, é tudo isso aqui. Eu renovei meu guarda-roupa no Brasil. Olha só, toda essa cadeira são todas as minhas roupas que estão ali. Estou simplesmente desesperada. E deixa eu mostrar pra vocês. Essa mala aqui a gente pesou e deu 25 quilos. Nós pagamos uma passagem despachada pra conseguir despachar um pouco, porque não tem como carregar. É tudo peça da Kombi, nós temos que tirar 2 quilos daqui, porque só a bagagem despachada é 23 e não 25. E aí eu tô pensando em tirar algumas peças menores pra conseguir carregar na mochila. Tem isso aqui, que é um radiador de óleo de alumínio novo pra manezinha. Isso aqui é uma torradeira. Ah, é, uma máquina de waffle da mãe da Ana, que ela nos deu também, pra usar no fogão, é muito legal. Isso aqui é pra a fechadura da porta do meio da Kombi. Mangueira Mangueira de. gás universal, que aí serve nas entradas de gás aí praticamente da América É que pra inteira. gente encher o nosso bujão de gás do Brasil, nós precisamos recarregar o bujão. A gente não pode trocar o bujão, né? Porque não tem um bujão igual. E aí, para recarregar, essa aqui é uma válvula de segurança, uma mangueira específica para fazer a transferência de um galão internacional pro Brasil. É bem legal. Comprar no Mercado Livre isso. Aqui temos peças e mais peças da Kombi, uma mini panela de pressão Vou de girar para mostrar. 2 litros, porque panela de pressão é um negócio que tá fazendo muita falta, mas tipo, muita falta na Kombi. Só que assim, uma panela normal é gigante, ainda mais o cabo, não tinha como colocar. Aí eu encontrei isso aqui na Shopee. Olha o tamanho dela, ela é de 2 litros, bem pequenininha, mas vai ter que ser. E aí vamos colocar aqui. Isso aqui é o suporte para instalar esse alumínio. Aqui embaixo tem, nem lembro dessa peça, mas é gigante. É a peça ali que é o do volante do motor, que é tem dente, né? É uma peça super pesada que a gente está levando também. Isso aqui são as pinças de freio da Kombi. Pinça de freio, um monte de junta, pastilha, rolamento, cubo de roda. Tomada 12 volts. Nossa, lá na Kombi depois a gente vai vendo juntos. E até os negócios aqui da calota de roda. Isso aqui parece xicrinha para tomar um mit. Meu Deus, tem muita peça aqui. A Muita gente peça. gastou, amigos, uma grana só de peça. Mas assim, vai ser necessário porque nós vamos pro Alasca agora. Então a gente precisa dar uma reformada na manezinha, né? Pra que ela fique bala. É isso aí, a gente vai fazer uma boa reformada na mecânica dela para garantir que a gente. É uma revisão preventiva para ter certeza que ela vai chegar no mínimo até o México inteirona. E aqui tem mais outras coisas, né? Essas são as camisetas, as nossas camisetas. Estou usando aqui, ó, coisa linda. A gente lançou 4 modelos de camiseta com 3 cores diferentes e estamos vendendo no nosso site. Ficaram muito legais. Se vocês quiserem nos ajudar de alguma forma aí para chegar no Alasca, entrem no site, comprem uma das camisetas que vocês estão ajudando o nosso projeto e também a causa animal, aos protetores de animais, porque um percentual do nosso lucro vai ser destinado a essa causa. Então, tá bem legais as roupinhas. Tem roupinha de pet, tem bandana. Meu, tá sensacional. A gente tá muito feliz com esse momento. Aqui, ó, é uma plaquinha de imã que é pra gente colar na bundinha da manezinha, né? Com o nosso lema, vamos devagar porque vamos longe. Eu acho que não tem nada que nos define melhor do que essa frase em português e espanhol embaixo, porque afinal a gente vai para países que falam espanhol, então faz todo sentido. E aqui em cima Isso aqui é uns negócios de terapia sexual, isso aqui. que é para quem tá chegando agora. Aqui em cima nós temos as roupas novas e a coleção de inverno lá do pessoal da Life Cur. Gente, isso aqui é um moletom pra Fiona, tá? Olha que coisa mais Sim, e linda! nossos amigos da Life Cur, eles deixaram uma calça branca, que com certeza vai ser a Ana que vai usar, porque se eu usar uma calça branca não vai dar certo, Vai sujar vai de sujar. Olha que bonita que ela é, linda! bem diferenciada. E também os moletons, que agora vocês vão nos ver usando bastante, porque na Costa Rica tem montanha, então vai ter frio ainda. Então Vai, nós vamos usar manezinha. Deixaram bastante. também dois moletões Dois lindos pra moletons pra gente. gente, lindos.
lindo! Essas são as camisetas da nossa coleção que a gente vai dar de presente pra algumas pessoas ainda da família que faltou. E aqui, ó, são aqui lá da Beach Feelings, que me mandou 4 biquínis maravilhosos pra eu renovar. Eu já provei todos. Pra eu renovar todo o meu estoque de biquínis simplesmente maravilhosos. Então são os biquínis que vocês vão me ver usando nos próximos dias, durante todo o Caribe. Vai ser com esses aqui, simplesmente lindos. Eu amei. Isso aqui são as bolsinhas pra gente conseguir organizar, guardar lá no nosso guarda-roupa da Kombi, que a gente guarda tudo assim, as roupas em saquinho, ó, que fica bem organizado. Aqui já são as roupas da Fifi. É, aqui são da Fifi? Aham. Uhum. É. E olha que coisa. Olha, a Fifi tem uma bolsa de roupinhas. Sim, ela tem duas bolsas de roupinhas agora, porque vocês deram tanta roupa pra Fiona... Que ela vai ter que ser uma parte do guarda-roupa só dela agora. E isso aqui, ó, é um umidificador de ar que eu comprei também na Shopee. Olha que fofinho. Chegaram reforços aqui pra nos ajudar. Sogrão. E aí, sogrão, vai caber na mala ou vai ter que ir junto? Tá aí, eu acho que o velho vai ter que ir junto pra auxiliar no transporte aí da bagagem, porque a coisa tá feia aqui. Vai levar uma mochila só de erva pra nós aí, ó. Ah, é, só o que tem de erva aí pra ir, tá com erva, bebida, tempero. 3, 5, 9 quilos de erva. E a minha sogra trouxe, tava no freezer na casa dela, essas duas bebidas que nós vamos tomar agora. Olha só, da Open Bar. Poste um story com a sua Open Bar. Caipirinha. Essa aqui é uma caipirinha de maracujá e essa aqui parece ser uma caipirinha de morango. Vamos ver se é boa. E também tem aqui, ó, uns docinhos com uma cartinha que a gente recebeu. Olha aí, vamos comer. E esse é o buquê de flores da Ana. Essa bandana, amor. É, meus amigos, tá aqui. Tivemos que comprar mais uma mala despachada pra conseguir. Temos essa aqui que a gente vai despachar e essa aqui. Isso aqui é tudo peça da Kombi. Isso aqui são todos os presentes que vocês nos deram no encontrinho. Isso também vai na mão. Essa outra aqui vai na mão. Essa aqui vai nas costas. E mais a Fifizinha. Começou oficialmente a jornada para o Alasca. Partiu! Partiu! É tudo em vivo! Se ele fosse bom, eu viesse aqui, credo! Oh, ah, nervosinho, maravilhoso! Partiu! Essa noite, mano. Noite? Não é? É, né? Igual a acompanha. E agora a parte mais difícil, como sempre, são as despedidas. Vim aqui me despedir da minha vozinha, que é a única vozinha que eu tenho viva. Ah, muito duro. E agora eu vou lá dar um abraço no meu pai. Ele nunca apareceu aqui no canal, muita gente pergunta sobre meu pai, então eu vou filmar ele pela primeira vez. Ele não gosta muito de aparecer nas câmeras, não, nem foi no encontrinho, porque não gosta de multidões, mas vamos ali dar fazer uma surpresa pra ele. E aí, tem pão velho aí? Abre aí. Pô, vai mexer a vinha, não tem jeito, vou brigar com o pai, vamos ficar com a conta. E aí? O pessoal pergunta, por que meu pai nunca apareceu no canal? É, ele tava pensando nisso. Dá um oi pra aí pra todo mundo. Daí galera, tá aqui o Vanderlei Moraes, pai do Anderson. Ah, costa. Ele não gosta de multidões, não foi no encontrinho, nunca apareceu aqui no canal, mas é uma figura, tem todas as histórias das mais engraçadas. Eu sou assim por conta dele. Vamos agora viajar com nós um pouquinho? Então, agora a mamãe queria me levar pra pra Costa Rica? É. Vamos. Não, é pra Costa Rica, né? Ou pro México? Amanhã se tiver doido, pra quem jogar lá. Amanhã a gente já precisa colher a cabeça pra não ir. O Elton vai escapar pra Thalhana contra o saco. A mãe está falando esperando. Tá doido, rapaz? Esse é um sotaque manezinho raiz, rapaziada. Olha aí, ó, da onde que vem a minha criatividade também, ó. Ah, pai. Fez com o que isso aqui? Ah, isso aí tem mil coisas misturadas.
Olha lá, tudo com material reciclável ele fez pros... o Pedro e Davi, que meus, meus afiliados. Chegava no Afeganistão, Estados Unidos, Bolívia, tudo que era aí. Você fez ontem? Olha só. Aqui é um pau, a produção de sabão artesanal que ele faz aqui. Muito legal. É a marca. Como é que é a marca? Vai lavando. Lavando. Vai lavando. Vai lavando. Vai lavando. Vai lavando. É, que legal. Tá aí, quem quiser comprar, como é que faz, pai? Vai? Como é que faz? Pra comprar? Ah, isso aí eu tô com cachaça. Na padaria, velho. Na padaria Moraes? Na panificadora Moraes tem pra vender. Na panificadora Moraes, na armação do Pantsuli. Ó, tu criou uma barriguinha. Ó, ó lá. Eu tô barriguto. Quando eu saio, emagreço. Ô, Vantagem, quantos quilos? Aí, garoto. Meu peso é 65, tô com 66. E aí, gostou dessa camisa? Aí, pai. Aí, ó. Se falar que eu apareço nas festas, tô aí, ó. Ficou bonito, hein? Pode vir quente que eu tô fazendo. Mostra a tua manezinha, tua manezinha. Essa aqui eu paguei caro. Ah, é? Só com adesivo, porque tá valendo 300. É uma figura. Bom, meus amigos, me despedi da minha avó, do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos, afilhados, cunhado, cunhada. Minha família é muito grande. Ah, dia difícil, despedidas, né? A gente não dormiu até agora, choradeira. Mas é isso, vamos continuar nossa jornada. São 2:30 da manhã. Nós estamos aqui organizando as coisas para ir fazer o check-in com os pais da Ana. E aí, meu amor? Tranquilo aí? Você comprou uma van e não avisou? Então. Só para saber o que tá esperando nós lá. Eu queria saber o que, que a gente vai se desfazer da manazinha para botar essas coisas lá. A gente tem que deixar a Fifi. Vamos deixar a Fifi? Hein, Fifi? Você vai ficar, Fifi? Olha a cara de quem vai ficar. Vai. Ah, é? Que massa, mano. Pegou em tempo real agora. Obrigado, valeu, tchau, tchau. Deu certo aqui, conseguimos despachar as malas. Uma deu 23,6 kg e a outra deu 25 kg. Aí ele colocou numa bandeja e ficou 27 kg. Meu Deus do céu. O atendente nos conhecia, um casal aqui também, parou pra tirar foto. Não tô acostumado com essa fama não, gente. A gente tá acostumado só a viajar nós dois. É verdade, mas deu tudo certo. E agora realmente só esperar o horário do nosso voo. Isso aí, agora isso aqui nós vamos levar tudo nas costas. A mãezinha da Ana tá esperando lá. E vamos ficar um pouquinho aqui com os pais da Ana. Aproveitar os últimos momentos com a sua família. É isso aí. E aí depois, hora de partir. Aqui, ó. Tchau! Isso aí, meus amigos, passamos ali pelo raio-x, tudo certo. Fioninha tá ali na bag, que é obrigatória para entrar no avião com a gente na parte de cima. Todas as bagagens, tudo certo. Agora estamos no portão 9, que é o nosso portão. Simbora! Aquele atraso de 2 horas de voo. O Zói pregando para dormir. Já tá amanhecendo, achei que a gente ia ver o amanhecer do céu, mas não.
Deus, amigo. Chegamos aqui em São Paulo, nossa primeira conexão. A gente tá só o pó da rabiola. E agora vamos ter que esperar. São 6 horas da manhã e vamos esperar até as 2 horas da tarde para pegar nosso voo para Bogotá, na Colômbia. Aí de lá a gente pega um voo para Cartagena. Vai ser uma maratona de viagens hoje. Isso aí, entre trancos e barrancos, chegamos. Vamos embora, Fifi. Hein, Fifizinha? De rolê em São Paulo. Ah, rumo à nossa casa. Vamos embora. Vamos embora, Fifi. Vamos, Fifi. E depois de quase 8 horas esperando aqui, dormindo pelos bancos do aeroporto de Guarulhos, chegou o nosso momento de embarcar para Bogotá. Vamos embora. Isso aí, meus amigos. Bora pra Colômbia resgatar a marezinha. Ó, agora vamos elogiar a Latam, já que a gente já criticou. Esse é o primeiro voo que a gente pega que tem um travesseiro e uma coberta. A Fiona, na decolagem do voo, ela fica aqui na bagzinha. E aí depois que decola o avião, a gente consegue botar ela aqui em cima. Então, pra decolar, por uma questão de segurança, ela fica encaixadinha aqui. A bolsa, ela tem respiro de todos os lados, então é seguro, tranquilo, da forma que tem que ser pros pets. E depois de quase 6 horas, chegamos em Bogotá. Coisa linda, meus amigos. Olha... que maratona que a gente está fazendo. Temos mais um avião ainda. Tem 2 horas de espera aqui em Bogotá. E aí a gente pega um avião para Cartagena mais uma horinha. E aí estaremos mais perto do que nunca da nossa casinha. Mas já estamos em terras colombianas. Estou muito animado. Tudo certo. E mais um dia começando por aqui, depois de uma jornada de aeroportos no dia de ontem. Ficamos 36 horas basicamente sem dormir, mas conseguimos chegar. A gente alugou um Airbnbzinho aqui para quando nós chegamos, porque a Kombi tá num estacionamento e tava fechado quando nós chegamos. Chegamos aqui era 10 horas, né? O equivalente a meia-noite no Brasil, porque nós estamos a 2 horas a menos. E nós estávamos aqui abrindo tudo. Isso aqui são as peças... da Kombi, a mala, ela foi completamente, assim, meu Deus, destruída, várias coisas nossas amassaram, aqui são todas as coisas de presentes que a gente ganhou, basicamente, então tudo aqui em cima. Caos generalizado, mas a gente tá aqui, ó, espalhando tudo que dá pra poder encontrar nossas coisas pra gente tomar um banho hoje, organizando tudo. Pra gente poder se mudar de volta pra Kombi, né? Ó, a Fifi tá aqui, estamos separando as coisas pra gente conseguir botar tudo isso dentro da nossa casa. Ali são sopas, jogos, mais isso aqui. A única coisa triste que aconteceu está aqui. Algumas coisas, já fizemos chimarrão pra tomar. Olha aqui, o que aconteceu com a nossa panela. Primeiro que nós nunca tivemos uma panela de pressão na Kombi, sempre fez muita falta. E aí quando a gente compra, olha aí. Essa panelinha de pressão, ela é de 2 litros, ela é diferenciada. Por ser bem pequenininha, comprei na Shopee mesmo, porque daí eu conseguiria guardar na Kombi. E aí ela ficou toda amassada e, tipo, não tem como comprar um negócio novo desses em alguma loja. E também aconteceu aqui, ó, com os nossos copos de presente, eles arranharam todinhos. Todos os nossos copos que a gente trouxe arranharam e ficaram bem feinhos. Mas é isso aí, mas deu certo. Entre trancos e barrancos, com alguns perrenguezinhos, a La Vibe de 2 deu boa. Agora vamos lá buscar a manezinha, ver como é que tá o estado dela, porque nós depois temos que também fazer umas outras burocracias. Hoje vai ser um dia de correria. Simbora! Bora. Deixamos a Fifi no Airbnb, porque tá 40 graus aqui. Cartagena é uma cidade muito quente, 80% de umidade. Parece que você tá dentro de uma panela sendo cozido. Já tava com saudade desse calor. Vamos lá buscar a manezinha. A gente ficou aqui numa região bem popular. Pagamos aí 100 reais na diária do Airbnb. Bem baratinho. E o estacionamento também tá bem perto aqui. Então a gente consegue ir a pé. Nem precisamos pegar nenhum Uber, nem nada.
Saudade de ver esse táxi no Jeep, ó. Que legal. Ih, estamos chegando aqui. Vamos resgatar a manézinha. Alex, meu irmão. Olá, como está? Bem. Está tudo aí? Sim. Igualito como lo dejaste. Ahora hay que ver si prende. Alena, olá, Augusto. Esses são os amigos alemães que vão dividir o container com a gente. Ó, pra gente atravessar pro Panamá, essa vai ser a van que vai compartilhar com a manezinha. Já estamos em família. Olha ali a manezinha! Sim! Uma manezinha! Que linda! Llevou muita água, muito chover aqui em Cartagena. Muito, sim! Agora, depois de 72 dias parado. Oh, que saudade. É que a minha porta é meio ruimzinha de abrir mesmo. Essa tá trancada. Uhul! Ai, que saudade. Olha um mofo, meus amigos. Meu Deus do céu, gente. A manezinha vai exigir uma limpeza completa. Olha a porta. Meu Deus do céu. Gente, olha isso daqui. Meu Deus. Meu Deus. Olha aqui embaixo, gente, o mofo. A criação de... Bom, a gente sabia. A gente sabia. Ah, mas isso... Olha o nosso teto, meu amor. Meu Deus. Caramba, tem uma criação de cogumelo. Olha aqui o fogão. Meu Deus. Vamos ter trabalho. Vamos. Eu não sei se eu rio ou se eu choro. Olha aqui que enferrujou. Meu Olha, Deus. Gente do céu. Enferrujou tudo. Enferrujou tudo, gente. Esse é um grande problema de Cartagena, que é muito úmido, a gente imaginou. E a situação não ficaria tão fácil. Olha como é que tá aqui dentro. Meu Deus. Pra gente conseguir dormir aqui dentro, a gente tem que dar uma... tirar tudo daqui. E fazer uma faxina completa. Senão minha rinite vai me matar. Não, e é perigoso pra saúde, né? Olha aqui os bonés do Anderson. O jeito que ficaram. Ficaram aqui dentro, tudo mofado. A mochila dele. Até o nosso lençol. Olha aqui. Olha. Ó, a gente tapou aqui. Tapou também filtro de ar. Ali, a umidade. Meu Deus. Tá dentro do motor. Deus. Se eu tivesse tapado, ia ficar terrível. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Vamos pra hora da verdade agora? Não, ainda não. Hã? Ainda não tô preparado. Ainda não. Vou passar a vassoura mais um pouquinho. Só vou ligar a bateria. Ativada aí, né? As baterias também ficaram desligadas, desconectadas. O povo ficou desconectado. Agora eu vou arrumar a cama. Vamos ver como é que tá o mofo.
chamada tá quebrada. Ah, tem um pouquinho de mofo aqui. Vamos bater esse lençol aqui. Provavelmente todas essas coisas nós vamos levar numa lavanderia, né? Pra lavar tudo. Porque o nosso Airbnb não tem máquina de lavar. Ah, não tem lá? Não, não tem. Nós vamos, vamos deixar uma lavanderia milionária. Meu Deus, é esse canto aqui. Olha aqui. Meu Deus. Não tem um cogumelo aí? É um travesseiro. Meu Deus. Olha. Caraca. Caramba. A madeira ficou feia, hein? Ficou. Meu Deus. Jesus. Olha isso, chegou a enferrujar o nosso spot de tempero de tanta umidade que tem aqui em Cartagena. Meu Deus do céu, gente, que doideira. Vamos tirar a geladeira agora pra dar uma limpada nela também. Deixamos a geladeira desligada, ainda bem, né? Meu Deus do céu. A gente ia chegar aqui só pegar a Kombi e resolver umas burocracias. Mas não tem como sair daqui assim. Bom, amigos, a gente tá aqui dando uma limpada na combosa pra ter condições de sair daqui. O motor, pelo menos, não mofou nada. Deixei tudo tapadinho. E agora vamos pra hora da verdade, que é o mais importante, é se vai ligar a manezinha. Vamos ver. Coisa linda, meus amigos! Deu boa! E vamos fazer uma publicidade de graça para Wonder aqui. Nos patrocinem, Wonder! Gente, é um negócio que a gente já usou várias vezes. Não é tão barato, não me recordo agora o preço, mas já se pagou inúmeras vezes. Quando a gente fica assim sem bateria, que foi o caso da manezinha, ficou aí muito tempo parada, então a bateria estava super baixa. A gente conecta isso aqui na bateria e ele dá um... Ele é um auxiliador de partida, então ele dá um pum ali na bateria e liga o carro. Não precisa ficar empurrando o carro, passando ou perrengue. Ou fazendo aquela... a chupeta, né? Chupeta, que geralmente então, faz. É, de forma desnecessária. Isso aqui, ó, auxiliador de partida da Wonder 10.600, nosso modelo, ó. É esse aqui. Muito bom, gente. Nós salvamos várias pessoas na estrada já e já nos salvamos várias vezes com isso aqui. Diferente lá do Ushuaia, quando nós estávamos na neve, tivemos que ficar empurrando o combo porque não ligava. Se tivesse esse negócio naquela época, ia ser top. Isso também. Bem, amigos, agora a gente vai tirar todas as cortinas da Kombi para lavar. Aproveitar que o Alex aqui no estacionamento também lava a roupa, cobra um preço bem bom. Então nós estamos já lavando todas as roupas que estavam aí com mofo. Vamos tirar as cortinas para já resolver essa situação. Aproveitar que tá um dia lindo e maravilhoso e agora abriu uma sombrinha aqui. O calor tá de matar também. Ai, mas como é bom chegar com energia, né? Nossa, revigorados, sim. Né? Se a gente tivesse que fazer tudo isso aqui naquela época que nós chegamos aqui, nós estávamos super cansados. Meu Deus do céu, seria um caos. A gente já tava chorando, né? Uhum. Na verdade, essas cortinas era pra gente ter lavado antes de ir. Só que a gente tava tão cansado naquela época que falou, ai, quando voltar. Ficou tudo e aí cansado. Agora ficou tudo agora. Chegou a hora. Gente, por causa da altura, né? Os nossos companheiros de viagem têm uma barraca de teto, mas por causa da altura da van deles no container, ele não entra por causa da altura. Aí eles vão ter que tirar a barraca de teto deles pra ficar mais baixinho. E aí o Anderson já tá ali em cima ajudando. Tá a galera aqui, ó, ajudando a tirar a barraca de teto pra poder colocar a vozinha no container. Eu tô gravando aqui pra eles, porque eu não tenho muita força pra ajudar.
suelo, en el suelo. Suelo. Suelo, suelo, suelo. Tranquilo, tranquilo. En el suelo, tranquilo. Está muy fuerte. Dirigir a manezinha. Bem, amigos, depois desse caos, estou indo ali no edifício conversar com a inspetora responsável para ver se ela resolve nossa vida. A Ana ficou no carro cuidando lá. Vamos ver aqui. Esse aqui é o prédio da aduana aqui, Dianco. Acho que vai dar boa. Boa tarde. Boa tarde. Bom, aqui é uma pequena limpeza. Sim? Sim. Bom, amigos, ela veio aqui fazer a vistoria do carro, então amanhã a gente não precisa mais vir com a manezinha. Acontece, como a gente ficou bastante tempo no Brasil, vamos ter que comprovar por que nós ficamos no Brasil, por que o carro ficou aqui e onde ficou o carro. Então a gente vai ter que conseguir uma certificação lá do estacionamento onde ficou a manezinha, para comprovar que a manezinha ficou parada durante todo esse tempo, e também uma documentação médica para comprovar que eu fiquei no Brasil por conta de razões médicas e tudo mais. É isso aí, vai dar bom. Simbora. Olha aí, Fifi! Quem é, Fifi? A manezinha, Fifi! Chegou na casinha, Fifi! Na tua casinha! Ai, meu Deus! Pula, você pula! Você quer entrar pula. Na tua casinha? Vem. Vai, vai! Você já quer entrar vem, na tua casinha? Vem, Fifi! Ai, meu Deus do céu! Que saudade da minha casa! Que saudade! Ai, meu Deus do céu! Que coisa boa, Fifi! Isso aí, fechou. Manezinha recuperada. Tudo certo. Agora é só organizar tudo isso que tá aqui dentro, na nossa casa. Né, Fifi? Oh, que gostoso tá aqui com esse ar, meu Deus do céu. Bem, meus amigos, já se passou um dia, meu Deus do céu, hoje foi o puro suco de caos, já é a noite, a gente não conseguiu gravar nada, acho que foi uma correria muito louca, a gente foi numa mecânica aqui de um amigo aqui em Cartagena, conseguimos baixar o motor, trocar o radiador de óleo que precisava, ali a tampa do volante do motor, trocamos o rolamento dianteiro, freio, pastilha, agora a manezinha tá freando, tá tudo certo. E nisso a Ana ficou aqui no Airbnb que a gente alugado, resolver as burocracias. Que também foi outro puro suco de caos. Vocês não pensem que só porque eu fiquei aqui no Airbnb foi mais fácil pra mim, porque passei a tarde chorando de tanta raiva. O aplicativo do banco simplesmente bloqueou nossas contas bancárias, a gente não consegue fazer os pagamentos do container, não consegue fazer nada. Entrei em contato com o banco, eles falaram que não tem o que resolver, não tem o que fazer. Pegamos emprestado um pouco da mãe da Ana, todo quanto é lado. Nossa, foi assim um caos completo. Roubaram minha escova de cabelo que tava na mala que foi despachada. Então eu não posso nem arrumar o meu cabelo. O limite foi terem roubado a minha escova de cabelo, sério. A La Vibe de dois, tudo deu certo no final. A gente acabou estendendo esse Airbnb, porque amanhã nós vamos despachar a Kombi, vamos ficar sem casa já. E aí vai ser enviada pro Panamá. São 3 dias de burocracia. Temos que pegar um voo lá pro Panamá, mas no próximo vídeo a gente explica isso. Mas enfim, conseguimos resolver a burocracia lá da documentação do médico. A Ana ficou
correndo atrás da documentação, foi uma manhã inteira, no meio da tarde a gente conseguiu, eu fui um pedaço a pé naquele calor, peguei um pouco de moto, fui até lá a mulher novamente, cheguei lá, passei uma hora e meia com a documentação, não chegava no e-mail dela, daí mandei pelo WhatsApp. Foi um caos. Gente, eu mandei 4 vezes a documentação pro Dilan, mas eles não receberam. E deixar aqui nosso agradecimento pra mãe da Ana, minha sogra, que nos ajudou nesse processo. Ela foi até o hospital, até a clínica, pra gente conseguir esse documento, porque os prazos eram bem extensos. Muito obrigado ao pessoal do Bahia Sul, Hospital Bahia Sul, da clínica CDO, ao Dr. André, que conseguiram também facilitar essa documentação médica que a gente precisava comprovar que nós passamos esse tempo no Brasil por conta, né, da cirurgia que eu fiz, do período de recuperação. Mas é isso. Deu tudo certo, meus amigos, para que esse vídeo não fique extremamente longo. É isso aí. Até a próxima. Tchau! Dá tchau, Fifiquinha. Tchau, tchau, Fifinha. Tchau, Fifinha. Se deu bem hoje foi a Fifinha. Meu amor.